Stay in the cut on the north side. Hella points, trigger fingers on my fucking phone. Five demons rising up the crib, I smoke me a. Eu tô tentando ficar rico com essa merda, mano. Mas eu juro, essa droga não tava nos planos. Veja o Zé Buceta traindo seu mano. Veja a ambição, fala mais alto.